Tá sacanagem, né? De novo essa palhaçada. De novo. Claro. Tava funcionando. Peraí, família. Peraí. Mano, eu não sei como é que eu arrumo. Eu fico colocando, tirando, até essa porra desse vídeo não. Ah. Sacanagem, mano. Espera aí. Começamos muito bem, né? Dando uma ruinha. Opa! Opa! Aê! Tem que desligar da tomada e ligar de novo, torcer pra quitar. Bom dia, ladies! Bom dia, gentlemen! Eu sei como vocês estão. Começando mais uma livezinha aqui pra vocês, senhores. Acabei de arrumar meu cabelo, aí tá belíssimo. A mamãe, eu sou a rainha da sopinha. Tirando aqui o meu cabelo. Aqui, olha, minha parte. Aqui, ó. Eu nunca consigo passar. Anos de chapinha e ainda não desenvolvi uma técnica pra baixar isso aqui. Mas aqui, ó, o cabelinho dela. Ó, eu que faço na salão. Não é salão. Eu que faço a dia. Eu só esperando meu cabelo, porque eu acabei de fazer. Mas eu tô esperando meu cabelo esfriar, porque se eu botar o fone com o cabelo assim, ele vai amassar. Por isso que eu prendo, porque se eu coloco... com meu cabelo preso, ele não amassa meu cabelo, entendeu? Mas se o cabelo ainda estiver quente, a chuquinha mata pra cá. Yeah. Aí fica assim. Bom dia. Nice. Tudo bem, família? Como é que vocês estão? Última live dessa semana. A semana acabou de começar, mas já é a última live dessa semana. Por que é a última live dessa semana, Malena? Por quê? Mamacita tem gravação de um projeto essa semana, que é de terça a sexta. Então eu volto pra casa sexta à noite ou sábado de manhã. De terça a sexta. E aí só vai dar pra abrir live hoje. Então, o que que eu queria jogar um Valorant? Mas pra vocês verem o quão comprometido eu tô com o meu RP de polícia, eu tô querendo muito gravar o Minecraft. Aí, dependendo da hora que eu termino de gravar o Minecraft, talvez jogar um pouquinho de Valorant e ir pro RP, sei lá, umas 3 da tarde e sair só as... Não sei que hora que eu vou pro RP, mas eu quero ir bastante pro RP, né? Basicamente, já tô entrando aqui no Top Craft, que explode na boca o sabor do Top. E do craft. Ui. Mas estava eu pensando aqui. Acho que eu vou gravar um sobrevivendo com a Noob hoje. Tô ficando sem ideia pro Top Craft. Eita porra, que isso? Quer suas batatas de volta? Então desça no trampolim de slime. Recado para as periquitas. Eita, gente, vai ter que começar gravando já. Gente, como é que sabia que eu desloguei aqui?
Ah, porque esse é aqui é o lugar onde eu subo. Meu Deus, quer minhas batatas de volta? Peraí. Levou todas as minhas batatas mesmo! Gente! Será que é essa pessoa? Essa pessoa levou minhas batatas daqui também, só deixou as podres! Como assim, menina, garota, mulher? Gente, roubar batata dos outros é sacanagem? Roubar batata dos outros é sacanagem demais? Caralho! Quem roubou minhas batatas? Quem roubou minhas batatas? Dê dura, chat. Dê dura. Quem roubou minhas batatas? Who kidnapped my potatoes? Eu quero que o chat dê dure. Bora, chat. Quem roubou minhas batatas? Who kidnapped my potatoes? O chat não sabe? Então essa pessoa ainda não soltou o vídeo roubando minhas batatas. É isso, chat? Caralho, que barulho foi esse? Será que a Moon já fez alguma coisa aqui em cima? Não. Ô, Moon Casey, eu fiz a casa pra você. Moon Casey, você vai fazer nada com a casa? Bom, o que tá construída a casa. Qualquer coisa aí a gente arruma, né? Pior que eu nem sei. Eu não sei. Eu realmente não sei. Com certeza foi alguém. Ai, que bom. Que bom que com certeza foi alguém. Periquita, quem roubou? Quem roubou? Tá de sacanagem. Tá de sacanagem que roubaram a batata, mano. Mas tá bom, vamos lá então. Palminhas. Aqui é o Malandro202, trazendo aqui pra vocês no nosso canal, senhores, mais um vídeo, mais um episódio da nossa série de Top Craft aqui pra vocês, mano. E seguinte, hoje, cara, assim que eu entrei no Top Craft, eu já dei de cara com esse susto aqui, eu estou indignada. Eu fui roubada, assaltada. Aí você me pergunta, mas não levaram os diamantes? Não. Me levaram bem maior, senhores. Vamos descobrir aqui junto, vamos entender o que foi que aconteceu. Então já deixa aquele gostei aí. E se você sabe quem foi, já dedura. Já dedura que essa pessoa... A gente vai... Vamos descobrir. Vamos ver aqui. Eu tô nervosa. Vamos ver. Aqui, ó. Quer as suas batatas de volta? Então desça no trampolim de slime. Que isso, gente? E tem aqui um recado para as periquita velha. O que é o recado para as periquita... Ué, Shelly. Da Shelly. Como assim? Periquitas velhas, tudo bom? Gostaria de convocá-las para irmos todas juntas numa grande aventura em busca da Elytra e kitzão de Netherite. Oh, barbariza! Cansei de ter inveja do look dos outros do céu. Espero que aceitem. Vamos marcar uma data. Vocês sabem como me encontrar. Beijinhos, periquitas. Queridas periquitas, assinado periquita cereja. Amei! Ai, adorei que a gente teve aqui um convite da Tchel e também queria muito ir atrás... De Netherite, porque lá entra a mamãe já tem. Mas vamos lá, senhores, que eu quero entender quem foi que roubou as minhas batatas. Aí eu descobri isso aqui na live, né? Aí dei uma leve averiguada. Mano, olha aqui a plantação que a gente tinha feito. Olha lá. Mano, levaram as minhas batatas, não só da plantação, como as do meu baú. Só deixaram as podes. Só deixaram as batatas podes. Quem é que faz essa atrocidade com alguém, senhores? Isso não se faz. Levaram meu... Não, entendeu? Levaram meu... Então vamos lá. Vamos lá que a gente já começou esse episódio aqui como? Com a caça ao tesouro aqui nessa parada. Desça no... Desça no trampolim de slime. Não tem trampolim de slime. Levaram meu trampolim... Gente, o Essa trollagem... Ok. Ai, meu Deus. Então vem. Ué, não. Acho que foi as periquitas que fez barulho de vento. Qual é o predador mais fofo? Qual o predador mais fofo? Eu não sei qual é o predador mais fofo. Nossa, ainda bem que eu tô gravando isso em live, que o pessoal da live vai ter que me ajudar. Qual o predador mais fofo? Tá aqui a aranha? Não. Oh, você viu a... Oh, você viu a nossa espadinha tuco? Na aranha é um hit, amor. Qual o predador mais fofo? Como assim qual o predador mais fofo? A vaca não é predadora, então não é a vaca. O predador mais fofo... O xoxolote é predador? Eita, que eles vieram aqui. Ei.
Não se envolva. Não se envolva. Eu não vou nem me meter ali com esses villagers, não. Qual predador mais fofo? É o axolote? O axolote é fofo? Eles vão ter que ficar de dia nisso aqui. Peraí, deixa eu ir lá dormir primeiro. Meu pai amado. A raposa? A raposa é o predador mais fofo? Faz ideia. Faz sentido, quer dizer. Faz sentido. Vamos dormir. Deixa eu botar... Olha, eu ia colocar zzzz. Coloquei xxxx. O axolote mata os peixes e tudo. O axolote é predador, mano? Nossa. Não sei porque eu pulei. Que isso? Tem um fenton mesmo lá em casa pegando fogo. Menina, eu achei que era periquita. Periquita, tu desceu, periquita. Tá. Qual predador mais fofo? O axolote? Raposa. Não tem raposa aqui. Não tem nada de raposa aqui. Predador mais fofo. O axolote? Axolote. Não tem nada aqui nos axolotes. Meu Jesus Christ de miséria, hein, de corda. E agora? Ai, aqui. Cuidado com a burra. Tô presa. Tem que quebrar um que não é onde tá o negócio. Gente, eu não sabia que o axolote era predador. Aqui. Elas são feitas de carne, mas produzem uma sopa vegana. Aqui! As vaquinhas. Nossa, quase que a gente pula uma dica, hein, senhores? Quase que a gente, sem querer, pula uma dica. As vacas... Aqui, o Barbariza. Dizem que ele é um jegue. Cavalo? Quem tem cavalo aqui? Quem? Dizem que ele é um jegue. É o Jazz? Será que é lá no Jazz? O Jazz, a gente descobriu que o Jazz mora por aqui, né? Naquela live com o Nofax. Vamos dar uma olhadinha pra ver se não... Se é alguma coisa que envolve o Jazz. Olha só! Nossa, que tudo, menina! As coisas do Nofax ali embaixo. Será que é o Jazz? É o Jazz, é o jegue. Tem essa piada interna aí, né? Menina, eu tô me sentindo Sherlock Holmes aqui. Ou o próprio Sherlock. Calma, que a gente vai lá na casa do Jazz. Que era pra... Gente, onde é que era a casa do Jazz? Tô confusa agora. Eu quero no facto. O Jazz tá pra cá, não? Ai, tem um jegue lá no Jazz! Verdade, tem um jegue... Um jegue. Tem um jegue. Tem um jegue lá no Jazz. Ali! Ah, tem que ser... Oh, alguém tentou fazer... Ah, é farm de cana-de-açúcar, né? Inteligente. Ó, com essas observer aí, a gente tá aprendendo vários tipos de farm diferenciado pra fazer no Sobrevivendo com a Noob, que vai ter episódio essa semana, hein? Topcraft vai sair agora na quarta, mas na sexta vai ser Sobrevivendo com a Noob, hein, senhores? O jegue. Aqui, dá... Tá. E aí? Quase temporada dos jegues. Ai, meu Deus, onde é que tá essa placa? Tem um jegue aqui. Ui, aqui! Que susto, mano. Já tava achando que não era aqui. Nos barris da vizinha, você encontrará sua comidinha. Ai, mãe, Jerry, filha da puta. Ai! Ui, editor, bota um pi. Foi a Jerry. Gente, ela fez eu dar esse rolê todo pra ir lá do lado de casa. I cannot believe this. Vamos, eu tenho elytra, né? Por que eu tô tentando... Não dá pra fazer. Ai, da água não dá pra fazer? Ai, não dá pra fazer. Não acredito que foi a Cherry. Pior que eu não tava com batata nem no... Menina! Voa, caramba! Pera aí, 3, 2, 1. Quer cuidar com a cabeça? Família, eu tô na água. Aí. Não acredito que foi a Cherry. Não acredito que foi a Cherry nos barros... Não sei se na verdade foi a Cherry. Falou nos... Nos baús da sua vizinha, você achará sua comidinha. Pode ter sido alguém que botou lá nas coisas dela, mas não necessariamente foi ela. Tá, os barris dela estão bem aqui. Ah! Olá! E o slime? Chewy. E o trampolim de slime? Família? E o trampolim de slime? Eu tô preocupada... Ah. Quem roubou o trampolim de slime? Quem? Ih, menina. Oi, roubaram mesmo o trampolim de slime. E agora?
Jesus Christ, tudo bem que a gente usava, mas não usava tanto. Mas vamos para uma coisa muito importante aqui, por favor, que é plantar as minhas batatinhas. Que, né, quem acompanha o canal há muito tempo sabe que nós temos uma devoção à batata, que batata é o melhor alimento possível, não só no Minecraft, mas também fora do Minecraft. Não é à toa que a gente estava coletando recursos esses dias lá no Nether para fazer o nosso templo da batata, mano. Vamos ter o templo da batata aqui, vamos ter homenagem ao templo da batata aqui no Topcraft, no... Aqui e não sobrevivendo com a nuvem, senhores. Não se preocupem, mas massa, consegui. Nossa, ela tinha pego. A Sherry pegou todas as minhas batatas. Até a batata cozida a Sherry pegou. Isso não se faz, menina. O último episódio roubou a Sherry. Próximo episódio, a Sherry roubou. É bem isso mesmo. Menina, garota, mulher. Uma vingança vem aí? Porque eu roubei, mas não roubei. Eu botei duas vaquinhas de volta lá no lugar, entendeu? O que a gente pode fazer, senhores? Vamos dar uma olhadinha lá na casa da Cherry? Vamos entender o que, que a gente pode acabar querendo ou não? Né? Pegando também pra fazer um caça-tesouro, uma coisa diferenciada assim pra ela. Né? Ai, não dá. Eu entro nessa casa da Cherry e fico morrendo de inveja. Eu entro na casa da Cherry, eu passo mal de inveja. Inveja boa, tá, gente? Porque é linda. Nossa, tem que aplaudir. Vamos aplaudir a menina Cherry. Porque a casa dela tá belíssima. Esse conceito da cama ali em cima. Vamos ver o que ela tem aqui. Muitos itens de decoração. Tinha pensado em quebrar a cama dela, mas... Olha, um blocão de diamante. Ela provavelmente vai fazer alguma construção lá na ilha. Tem que ser alguma coisa que ela vá sentir falta logo de cara, sabe? Talvez a blusinha? A gente levar aqui a blusinha? Eu não vou fazer nada agora, senhores, porque eu quero algo mirabolante. Eu quero algo mirabolante e a gente vai pensar nisso junto. Se vocês têm alguma ideia de como devolver essa trollagem do dia que a Chelsea fez em nós, já comenta aí embaixo, senhores, que aí a gente barbariza everybody together. Fechou? Mano... Eu ia buscar Netherite, né? Mas a gente foi convocada pela Cherry pra gente ir numa grande aventura em busca da Elytra e também de Netherite, mano. Então talvez seria uma boa a gente começar a... Sabe o que seria bom? A vender... Vender não, o quê? Eu tenho que ir lá comprar TNT, senhores. Porque eu não sei como é que tá o lance da farm de TNT aí da pessoa responsável. Mas seria bom a gente comprar bastante TNT. Pra justamente a gente conseguir explorar lá. Ah, mas não só TNT. A gente recebeu um baú aí cheio de lã, né? Talvez seja melhor fazer com as camas mesmo. Não sei, vou pensar. A gente vai chegar num consenso aqui junto. Vambora. Falar pra vocês que eu não tô com ideia pra esse episódio. Os slimes estão no baú dela. Eu ia falar, gente, mas quem botou isso aqui? Fui eu. Peso pena 3. Deixa eu pegar meu item aqui. Ai, eu não quero ficar lá naquela farm de novo, não. Por hoje tá bom, né, senhores? Por hoje tá bom. Deixa eu colocar aqui na farm de equipamento. Sabe o que eu queria tentar fazer? Eu queria tentar pescar aqui com essa coisa que tem mending. O que vocês acham? Pra gente ver se vê alguma coisa. Tá com isca? Faz a farm de alguns ingredientes e as poções. Ué, gente, não era pra vir tesouro nisso aí? Eu quero tesouro. Não quero peste, não. Para de vir peste, por favor. Vou lá, ó. Aí. Eu botei durabilidade nisso aqui? Não. Era bom. Hmm.
Gente, eu tô... Não era pra vir Mandy? Olha o baiacu, menina. Dois baiacu. Pega, eu quero ver. Ah, demora. Ai, que sono. Nossa, bateu. É raro, menina mulher. Eu botei as coisas aqui. Não era pra ser tão raro assim, mas não. Uma pessoa sem paciência, né? Posso dizer, não, amor? Será que seu pescado alto é melhor? Peixe vindo, não sabia disso não. Vivendo e aprendendo no Minecraft. Não sabia que dava pra ver o peixe vindo não. Bacalhau. Bacalhau não. Salmão, salmão já melhora um pouquinho. Guarda esse trigo. Tá, tô pensando. Tô um pouco sem ideia pra esse episódio. Vocês falaram pra gente começar o bagulho da poção, né? Deixa eu abrir aqui. Um guia de poções Minecraft. Acho que sabe o que eu vou fazer? Eu vou bridar as tartarugas. Acho que é uma boa, né? Aqui. Vou bridar as tartarugas. Eu preciso de uma área de areia. Pensando bem, sou. Mano, pior que eu não sei de quem são essas coisas aqui, mano. Que botaram aqui embaixo. Eu não sei de quem é isso. Eu não faço ideia de quem é isso. Ui. Peraí. Ah, eu quero achar.
aí. Oh, nice. Açúcar é poção de velocidade, pé de coelho é super salto, melancia, cura instantânea, nice. Vamos plantar melancia. Olho de aranha, veneno, baiacu, respiração aquática. Magma, creme de magma, fire resistance. Cenoura dourada, visão noturna. Pod blaze é porção de força. Ghast é regeneração. Casco de tartaruga, lentidão e resistência. Olha, se colocar membrana de Fenton é queda lenta. Nice. Tá. Então eu preciso de melancia. A gente faz mais um desse aqui, assim? Tô pensando. A gente faz mais um desse aqui, assim? Só que pra lá, pra melancia? Até jogou sua boca na praia que nasceu. Gente, mas eu tô com ovo de tartaruga. Aí eu vou nascer duas aqui, entendeu? Eu já peguei o ovo. Aí eu vou fazer elas nascerem na praia aqui, nessa praia aqui que nasceram, entendeu? Faz sentido? Não tem areia? Queria areia. Fazer aqui assim, não? Ixi, calculei errado, peraí. Ó. Olha, pode pá, menina. A pode pá como? O puro game mod, ó lá. Olha. Barbariza na pode pá. Não, tá muito perto dali. Aqui tá bom. Não, tá perto também. Ô, buceta cabeluda fedida. Preciso de madeira. Nice. Preciso de uma enxada. Eu tenho uma enxada, eu acho. Eu não vou fazer a plantação de melancia muito grande, não. Ah, tá feio, mas a mamãe não é construtora.
Não sou Jazz Ghost. Tadã! Aí pronto, aí cada uma tem um ladinho pra virar. Pulei errado, toda torta. Olha lá, meu Deus do céu. Ceasa Malena, produtor. Que isso? Gente, a minha picareta tá o puro game mod. A minha picareta não, a minha... Minha pá. Nice. Acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou mudar as vacas de lugar. E aí aqui eu faço as tartarugas, entendeu? Fazer aqui. Oi. Ah, é cerca. Eu botei em português. Olha. Fazer tudo mesmo. Então, onde é que eu vou pôr as vacas? Tô pensando, peraí. Vou trazer elas pra cá, ó. Deixa eu pegar. Eita! Eita! Ô, guys, como é que eu pego um tridente? Dente. Matando esse bicho aí, mas ele não dropou pra mim. Ah, matando afogando. A gente vai fazer uma expedição. É uma pequenininha que fugiu, né? Mas ela tá aí ainda. Elas não perdem a oportunidade. Elas já meteram o pé tudo, vocês viram? Eu vou me acercar, moço. Não, não quero pôr embaixo, não. Quero pôr em cima, amor. Ah, não, mas não. É, melhor pôr embaixo também. Nossa, eu vou precisar fazer muita cerca.
As minhas vacas estão tudo, cada uma num canto, gente. Ai! Ué? Deixa eu pegar minha espada que tem saque. Eu vou tentar pegar. Vamos ver se a gente consegue esse tridente aí. Gente, esse bagulho é chato. Ele dropou pra mim? Não. Ai, do que adianta? Mano do céu. Pelo amor de Deus. Que virou uma farm de creeper. O JV me expulsou daí. Só lembrei disso, quebrava de novo. Me expulsou daí pra fazer nada lá. Receba Quatuco. Vamos lá, gente. Ai! Ó, tá maior. Tá mais bonito, vocês viram, meninas? É a Amanda e a Felipe, essas aqui. Olá! Não bate na Felipa! Meu, bateu na Felipa, vocês viram, gente? Que absurdo. Me saudade das minhas amigas. Ai, gente, vocês sempre falam uma coisa pra mim que eu sempre esqueço. O trigo é bem mais fácil, né? Coitada da Filipa, você viu? Menina, deu o tuco na Filipa. Coitada da Filipuça. Oh! Agora vamos levar a Babiu juntos, vem. A Babiu juntos e o Lucas, o editor, vem. Vem. Vamos lá. Vem. Tranquiluxo, muito bem, continuem vindo. Vem, família. Que você tá triste? Tô triste, não, só tô quietinha. Tô concentrada. Agora falta as crianças. Gente, o que acontece se eu bater naqueles villagers ali? Mulher vai ficar uma aglomeração ali. Mas elas se amam. Venha. Muito bem. Então, deixa eu arrumar aqui. Isso aqui ficou um zigue-zague feio e sem igual. Então, eu quero fazer um cercadinho. Que também pegue a água, entendeu? Pra gente ter um ambiente delícia, gostoso. Para as tartaruguitas.
Aqui não dá pra passar, né? Se vir assim, né? Dá. Oh, Jesus Christ. Eu vou assentar tudo. Em vez de eu... Eu vou definir a altura disso aqui. Em vez de eu ficar... Acertando, entendeu? Acho que era melhor eu fazer... Pegar uma... Pegar areia. Quer dizer. Pegar isso aqui. Como é que chama isso aqui? É. Terra. Eu pego terra. Peraí. Vai ser mais inteligente se eu fizer isso. Do que eu ficar assentando só com areia, entendeu? Pega, pega. Então, vou fazer tudo nessa. Nessa altura aqui. Pra elas poderem mergulhar, né? Que aí eu ponho a. Peraí. Não. Aí eu ponho a areia aqui, ó. Tadá! Edna Moda. E convidada. Preciso de areia. Tô só o game mod, olha lá. Nice. Pronto. Eu vou precisar de muita cerca, galera. Vamos lá. Faz o cercadinho na água com o vidro, vai ficar lindo. Nice. Boa ideia. Gostei. Boa ideia. E aí a gente economiza ainda na cerca. Muito bom. Ué, cadê o vidro? Mano, eu não peguei o bagulho. Nossa. Deixa eu guardar aqui que eu tô com o inventário cheio. Mano, a pessoa não pegou o vidro. Veio pegar o vidro e não pegou o vidro. E assim nasceu a área 51? Como assim? Ixi, áudio no grupo de morador. É treta. Pera aí, família, deixa eu ouvir. Pera aí.
Uou, peraí que é sério, família. Deixa eu avisar. Deixa eu avisar a mãe, peraí. Calma, família, eu vou compartilhar a fofoca, mas é uma fofoca séria. Um cachorro daqui do condomínio foi envenenado. E o cara tá avisando porque foi encontrado ração de rato, uma parada assim, alguma coisa assim, dentro da casa dele. Então, provavelmente é alguém que tem acesso ao condomínio, entendeu? Por isso que eu fui avisar a Mar. Eu fiquei um pouco assustada. Que absurdo. Peraí, deixa eu ouvir de novo. Deixa eu ouvir mais, na verdade. Ah, não. Acabou, ó, os áudios? Tem mais um, peraí. Pesado. Nossa, gente, que loucura. Que loucura isso. Não, graças a Deus os nossos bichinhos não têm acesso à rua, não têm acesso a nenhum lugar sem a nossa supervisão, sabe? O portão daqui, o Oliver não fica muito no quintal, mas o portão daqui também, ele é fechado. Não é aqueles portões vazados, assim, sabe? Nossa, mas. Uau! Como é que pode? Como é que tem gente que é maldosa a esse ponto, gente? É um bichinho. É um bichinho. Pelo amor de Deus. Será que tá seguro pras tartarugas aqui? Tu não entra aqui, não. Então, deixa eu ver. Acho que tá safe. Ah, a gente podia colocar os axolotes aqui também, né? Ele morreu? Sim. Foi envenenado. Já vejo tudo, Babi. Pera aí. Lá, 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 lá.
é que faz o portão mesmo? É assim? Não pode ter sido acidente? Tipo, alguém colocou pra matar rato. Gente, mas tava dentro do quintal da mulher. Entendeu? Dentro do quintal da mulher, onde só a mulher e o pessoal tem, e a família dela tem acesso. Entendeu? Pesado. Deixa eu usar estrela. Então, como eu falei, tava dentro do quintal da mulher, gente. Dificilmente. Existe a possibilidade de ter alguém ter colocado para os ratos e ter contaminado o cachorro. Cara, não sei. Ou você acha que foi intencional? Não tem como saber. Triste. Não tem como saber. Eita porra. Vai, vai ter os bagulho que é só dar um toque e quebra. Nice. Mas você ganhou uma homenagem no Topcraft. Ah, verdade. A Babi chegou agora. Falei brincando aí. É que aqui, ó, eu tava fazendo o transporte das vacas. Aí eu fiz primeiro da Amanda e da Filipa, depois o João, da Babi, o Lucas, o editor, e os outros dois aí a gente não decidiu ainda. Aqui não passa, né? Acho que tá um cercadinho safe, né? Acho que tá safe, não, família? A Mifuri, verdade, a Mifuri. A Mifuri e a Sabrinoca. tá. Coloca farinha de osso no fundo. Como assim? Tira aquelas folhas do lado. Gente, mas as folhas por ali ninguém passa, não. Ninguém não. As tartarugas, né? As tartarugas só nascem na praia. Que elas foram geradas. É sério? Gente, mas aí não faz sentido. Aí não faz sentido uma porra dessa. Vamos fazer o teste. Ai, eu quero um mouse sem fio. Meu Deus do céu. Mu. Tá. Acho que eu vou fazer uma fábrica de bolos. A tartaruga bebê foge pela cerca. Mentira. Ah, não fala isso não. Mentira. Vamos fazer umas tochas. Tem que ser de tocha do lado dos ovinhos. Eu vou assistir um vídeo aqui. Como cuidar de ovo de tartaruga Minecraft. Vamos ver. Esse já aconteceu aqui em casa, jogaram um pedaço de pão com veneno pra rato para o meu cachorro. Sabe? Isso já aconteceu aqui em casa. Jogaram um pedaço de pão com veneno para rato para o meu cachorro. Sabe quem achou e pegou? Meu filho. Sorte minha que ele não comeu e trouxe para me mostrar. Que loucura, gente. Nossa, que loucura, velho. Ah, reprodução de Minecraft. Tá.
Hey pessoal, eu sou o Ian, e nesse vídeo eu vou falar sobre mais uma novidade dessa atualização aquática do Minecraft. Então, vamos lá. E galera, nesse vídeo aqui eu vou responder sobre como funciona esses ovos aqui. E bem, vamos ver isso agora. É o seguinte, as tartarugas são os animais que foram adicionados nessa atualização aquática. Só um detalhe, como tudo ainda se trata de snapshot, lembrando que isso aqui é uma versão de teste, não é uma versão oficial. Ai moço, não. Mas... eu quero um tutorial oficial. Meu Deus. Fala, ó, eu fiz um quadradinho grandinho aqui pra elas, pus um pouco de água, uns matinhos pra elas se sentirem em casa, né? Aí com as ervas marinhas, você tem que alimentar duas pra elas ficar assim, ó. Pra elas querer se reproduzir, né? Que bonitinho, menino. Uma vez aqui, ó. Só dar um matinho pra elas comer, ó. Galera, isso aqui não é rápido, eu não vou mentir pra vocês, é demorado. 4 ovos aqui. Coloca aqui. Não, coloca aqui. Vai ter que encher de tocha? Pra ele com aquela mesma ervinha lá, ó. Pra ele dropar a escama pra você, ó. Eu já tinha pegado duas lá no cativeiro primeiro. No cativeiro, tô mostrando pra vocês aqui agora, ó. Ele dropa a escama. Essa escama serve pra fazer um capacete que te dá mais 10 segundos embaixo da água. Aí, ó, nossa primeira tartaruga já, ó. Aí, ó, como eu pensei, eu falei, ah, eu acho que só nasce de noite, vamos ver. Aí eu fiquei de noite aqui, ó, correndo aqui, ó. Quem eu vi nascendo... Mas tem que dar escama pra ela assim mesmo? Dois filhotinhos já. Aí vamos aqui fazer ele dropar a nossa escama. Ah, entendi. É, acho que é 5 ou 6 pra fazer o capacete. Quando ele cresce, ele dropa o capacete, é isso? Tá, então vamos lá. Vamos pro vídeo, então. Senhores, uma das coisas que eu tenho como meta aqui pro TopCraft, que eu nunca fiz... Mano, tem várias coisas no Minecraft que eu nunca fiz, na verdade, né? Mas uma coisa que eu quero fazer, porque desde o começo da série, quando a gente tava viajando pra ir pra bem longe, né? Pra tentar encontrar minérios e tudo mais, e a gente passou pra aquela área que tinha... Qual é o nome daquilo? Aquela área glacial, a gente encontrou um templo aquático lá do Minecraft, muito doido, mano. E se tem uma parada que eu quero fazer, eu quero explorar os como é o nome do negócio? As profundezas minecraftianas. Não é à toa que a gente separou alguns encantamentos, senhores, específicos pra fazer uma armadura pra essa expedição aquática, mano. Quando a gente tava aqui trabalhando no último episódio nos encantamentos pra nossa armadura atual, a gente pegou alguns encantamentos que são interessantes pra fazer essa exploração aquática. Como, por exemplo, um livro encantado aqui que tem afinidade aquática. Temos um outro com passos profundos pra fazer você andar mais rápido na água. Também temos sorte do mar, na verdade. Eu encantei a vara de pescar, e até agora ela não deu nada pra gente, foi horrível, mas tudo bem, tudo bem. Pegamos também aqui um livro com respiração, mas uma parada que é muito importante a gente estar fazendo, que eu vou fazer, ó, fizemos até uma pequena mudancinha aqui na parte de baixo, e família, nossa, eu tava pensando nisso aqui agora na live, quando eu tava fazendo esse nosso cantinho para as tartarugas. Meu, eu preciso iluminar direito aqui essa vila, né, mano? Seria bacana a gente fazer isso com algumas... qual é o nome daquela tocha que é bonita? Com lanterna, seria legal fazer isso com lanternas e tudo mais. Eu vou ver se eu faço isso ainda nesse episódio, faço aqui em live e depois eu mostro pra vocês como é que vai ficar, mano. Mas, ó... A gente chegou a pegar, numa dessas nossas explorações, 2 ovos de tartaruga. O que é muito bom, porque a gente tem um casal, né? A gente foi lá, reproduziu, depois pegamos com uma picareta com silk touch e conseguimos aqui 2 ovinhos de tartaruga. Porém, entretanto, todavia... Nossa, eu lembrei aqui agora. Deixa eu pegar uma tesoura, porque eu quero ir lá embaixo no mar, pegar para as nossas tartarugas a graminha, né? A gente vai deixar elas ali de boinha, tranquiluxas. E vamos pegar a graminha. Tava pensando em fazer um aquário daquele ali bonitinho com vidro e tudo mais. Também pros axolotes.
os Sossolotes, que eles estão aqui, ó, nesse lugarzinho triste. Triste que só, menina. Né? Ai, tem duas tartarugas aqui também. Gente, eu não sei quem deixou essas tartarugas aí. Mas a gente pode estar, né, fazendo uso delas, pra elas, né, fazendo as coisinhas. Bom, se eu não me engano, o que a gente precisa não é essas algas. É esse aqui, ó, seagrass. Adoraria que eu quebrasse e viesse pra mim. Por favor, venha pra mim. Isso, erva marinha. Vamos pegar bastante. Ai, meu Deus, o dano da mamacita. Ui. Tá vendo como a gente precisa de uma coisa assim que seja mais voltada pra água? Porque a gente só se lasca aqui nesse negócio. Só se lasca. Deixa eu pegar mais aqui. Porque é bom ficar dando aqui pras tartarugas. Ai, que lindo, gente. Gente, shaders é tudo, né? Olha só. Ai, meu Deus. Sobe, como se não houvesse amanhã. Sobe. Ih! Dano de afogamento é o pior dano. Porque você, não importa o quão foda seja a sua armadura, você tá morrendo afogado, você não tá morrendo de dano, né? Tem essa. Mas deixa eu pegar mais seagrass. Aí. Pra gente ter bastante para as nossas meninas tartarugas. Sobe. Calma. Nisso, mano, sinceridade, eu vou até pegar essas tartarugas que estão aí e vou botar lá, mano. Eu não sei quem foi que colocou essas tartarugas aí nesses barquinhos. Pelo menos eu vou dar uma casa, um aconchego pra elas, né? Deixa eu ver, eu não tô aqui com minhas coisinhas. Mano, vou dar uma casa pra essas tartarugas. Elas estão aí desde o começo que a gente veio morar aqui na Vila das Periquita Véia. Nossa senhora, vamos arrumar um lugarzinho pra elas aí, vamos dar um lar, uma família, né? E, gente, eu até tirei aqui onde tava o trampolim, pra eu não ficar achando que o trampolim tá lá e eu ficar me trolando achando que ele tá lá, né? Mas acontece, depois a gente arruma aí de novo essa paradinha. Mano, como é que eu vou tirar elas daqui? Tô com medo de bater nesse negócio. Aê! Vem cá! Gente! As tartarugas meteu o pé! Dona Tartaruga! Gente, era só o que me faltava. Não dá pra pegar ela com a Lid. Dona Tartaruga, por favor. Foi uó. Liberei as tartarugas. Liberei as tartarugas pra elas irem embora. Não, calma aí. Vamos tentar pelo menos conseguir um ovinho delas. Olha lá. Tchucu, estão fazendo tchucu. Vamos tentar pelo menos um ovinho, né, família? Pelo menos um ovinho. Você não vai lá botar o ovo, não? É, quem pegou essas tartarugas provavelmente pegou de outro lugar. Mano, elas não vão tchucu, não? Vocês me seguem? Ah, ela me segue com a grama na mão. Eu vacilei na missão. Devia ter levado a outra junto também. Olha lá, isso. Bota o ovinho pra nós. Vai. Já vamos ter três. Nossa, que lindo. Pera aí que eu vou aplaudir essa natureza minecraftiana aí. Que foi lindo ali o pulo que ele deu ali. Foi um negócio de louco. E a outra tartaruga já meteu o pé, mano. Ela provavelmente voltou pra... Ah, não, tá ali. Isso, vem mamãe, venha. Venha que eu quero dar um lar. Um ambiente seguro para você. Né? Mentira. Deixa as tartarugas na natureza, viu? Venha. Fica aqui, as duas, fica aqui. Muito bem. Tu já botou o ovo, tu já? Eu tenho que ir lá pegar a delicada lá em cima. Essa aqui tá pronta, tá galuda. Tá pronta essa aqui, viu? Não, não vou olhar. Ela tá tímida. Tô pensando aqui. E se eu pegar uma cerca? Vem. Isso! Oi, ela vem, família. Ela vem no passinho da tartaruga, mas ela vem. Venha. A senhora plantou? Não, senhora. Senhora, eu quero que a senhora coloque o ovo pra mim, senhora. Por favor, a senhora não colocou?
Gente, a dificuldade. Opa. Caralho, caraca! Moleque, caraca, moleque, que é isso? Nossa senhora, ela botou foi E4! Família, menina, garota, mulher, deixa eu vir aqui pegar a delicada. Menina, garota, mulher, vocês viram isso? Quantos ovos que ela botou ali? Ela tá socando. Meu Deus, minha senhora, obrigada, viu? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nossa senhora! Mano, valeu, obrigado, viu? Vai lá ser feliz. Ela olhou e falou assim pra mim, já que você quer ovo, vou lhe dar ovo. Família, ela deu milhões, milhões de ovos pra gente, milhões. Vamos deixar elas lá, né? Agora a gente já tem 8 ovos. Deixa elas lá, deixa elas ser felizes. Ficou todo esse tempo ali sem dar um tchucu-tchucu. Aí quando defesa o tchucu-tchucu, botou filho pra caramba. Menina, eu tô passada, família, passada. Mas tá, vamos lá. Vamos agora colocar essas paradinhas, essas coisinhas aqui pra chocar. O pessoal da live falou que a gente tem que pôr... Como é que é o nome disso aqui? Esqueci o nome disso aqui, menina. A gente tem que pôr tocha, família. Tem que pôr tocha. Pra aquecer. Gente, eu tô passada. A tartaruga é o próprio MC Catra, a tartaruga ali. Mas, bom, a gente fez aqui o cercadinho pra elas. Vamos... onde que é a melhor maneira da gente fazer isso? Tem que pôr tocha em volta. Então a gente põe aqui assim. Gente, eu nunca fui mãe de tartaruga. Nunca fui mãe de tartaruga. Vamos fazer uma leva de 4 por vez? Vamos fazer uma leva de 4 tartaruguinhas por vez. Deixa eu tirar essa aqui. Gente, eu tô passada com a tartaruga MC Catra. Gente. Coloca elas em montinho. Como assim em montinho? Igual do jeito que a gente pegou. Ai! Gente, o ovo quebrou! Eu subi em cima do ovo e o ovo quebrou! Menina, foi sem querer. Pera, foi muito sem querer. Quebrei um ovo, matei uma tartaruga. Matei o... Família, não dá pra botar mais de um. Não dá pra botar mais de um. Eita, carambola, matei. Vamos fazer três por vez? Vamos fazer três por vez, então. Vou deixar vocês aí, viu? Nasce bonitinho pra mamãe. Passei em cima do ovo, matei uma tartaruga. Desculpa, mundo. Desculpa. Família, matei a tartaruga. Meu Deus. É assim que tem que fazer? Menina, foi muito sem querer. E aquelas duas lá já meteram o pé. Ah, tá certo, elas não... Ah, não, tem uma aqui. Cadê a outra? Senhora, cadê a outra? A outra tava... Ela tava nadando pra cá, assim, né? Ah, dificilmente a gente vai achar. Calma, Luiza, meu, foi um acidente. Tem que colocar 4 ovos em um bloco só. Gente, não tem não. Eu tentei ali agora.
Vamos deixar aí, né, menina? Vamos deixar aí. Vamos deixar aí. Tô pensando aqui só, peraí. Tem sim, você tava no shift. Gente, eu tentei, não consegui. Pai amado, vamos tentar de novo, vamos lá. Bem, retiro o que eu disse. Ilumina bem para não nascer mob, inclusive na água. Os mobs pisam e quebram os ovos. Tá. Talvez seja bom colocar mais um aqui, ó. O pessoal diz que tartaruga filhote foge por essa cerca. É sério, gente? Nossa, eu tô sem comida. Deixa eu pegar a comida. Cerca de bloco. Calma, já vou mudar. Deixa eu botar vidro. Vidro e cerca. Ela some se for vidro e cerca? Vidro e cerca? Assim, ó. Assim ela sobe? Até essas daqui da água? Mulher desce um nível de areia. Por quê? Tenho medo de pisar nele sem querer de novo. Ficou legal, né?
Elas sobem aqui? O ouvinte da taruga tem que ficar no bloco próximo à água. Vale, meu pai, mas esse aqui tá perto da água. Não tá, não? Sim, da água também está bem logo, logo. Precisa não, eles nascem assim também. Então fechou. Vamos torcer pra nascer logo a tartaruguita que explode na boca do sabor da tartaruga. Nossas melancias ainda não cresceu. Menina, aqui, ó. Só faltou as vinhas. Tem essa, né? Aquela que vai ficar aqui, né? Pera aí. Peraí que eu ouvi de novo o negócio aqui. Perdão, família. Os da água também, elas pulam ali no bloquinho da... É verdade. Tá, vamos correr atrás então de mais vidro, que eu acho que eu não tenho mais. Olha a batatinha aqui. Olha, a Cherry não roubou todas as batatas. Quase foram todas, mas não foram todas. Eu vou fazer ali pros axolotes também. Ai, eu estou caindo. Ui, respira, mamacita, respira. Sim, elas pulam. Tá, vou fazer. Parece que eu tô no game mod, ó. Não parece?
Massa. Pega o menino. Ui, você é a que tá morando aqui com a gente? Acho que aquela ali é. Já vem, gente, rapidinho. Cara, quanto tempo que leva pra nascer? As paradinhas. A paradinha, dinha, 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 dinha. Não nasceu ainda, hein? Três noites? Eita. Se o pessoal dormir, vai mais rápido? Tem essa. Ó, é bom ter uma tocha aqui, ó. Eu igualo, eu acho que eu vou igualar aqui assim, ó, e não botar e não colocar necessariamente cerca. O que vocês acham? Não pode dormir? Não durmas, pelo amor. Se dormir... Ah, não! Ah, não! Não! Não, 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 não. Mano, parece que fez a maldade, né? Ele fez na maldade, mano. Mano, não acredito. Mano, a gente tinha 8 ovos. Um, eu pisei. Nossa, não acredito. Pisei de novo, sem querer. Mano, tanto lugar pra porra do zumbi pisar, ele quer pisar na minha, no meu rolê de tartaruga, velho. Tanto lugar pra esse filho da puta pisar, mano. Coloca a cerca ainda. Mano, eu não sei nem como é que ele apareceu nessa porra aí, não. Nossa, não acredito.
Não acredito. Acho que eles fazem de propósito. Não, não é possível uma parada dessa. Não é possível. Nossa, eu fiquei chateada. Nossa, eu fiquei chateada. É como se a tartaruga que a gente pegou só tivesse dado um ovo só. A gente tinha dois. É como se a tartaruga que a gente pegou tivesse dado um ovo só. Nossa, não acredito, velho. Nossa. Aquilo não era a caixa de tesoura de alguém? Era minha. Caixa de tesoura minha. O zumbi pisou em algum ovo? O zumbi pisou em quatro ovos. O zumbi pisou em quatro fucking ovos. Quatro. Pisou em quatro ovos, não acredito nisso. Coloca a cerca, ele entrou por conta disso. Gente, não, ele entrou porque eu tava terminando de construir. Foi o único momento que eu fui lá pegar os meus ferros, meus vidros, e ele entrou. Agora não tem como ele entrar mais. Tá alto. O zumbi não vai fazer parkour pra subir. Eu não acredito. Coloca uma glowstone na água, é uma boa. Mano. Fogo brilho. Isso aqui é do Nether, não é? Se eu botar isso aqui dentro da água, vai dar ruim? Você dá dano? Eita, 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 eita. Tá começando a rachar. Acho que eu vou colocar glowstone, porque eu só tenho dois desse aqui. Ah, mano, não acredito, velho. Eu não acredito. Passa bonimil no fundo da água também, tá. Fiz essa não, né? Puta merda. Eu acho
achei que voltava a 4 certinho. Só quebrar com a picareta de Silk Touch, né, burra? Puta merda. Burrona. Só ver aqui o lance da treta do condomínio. Tá. Gente, mas eu já... Aqui o zumbi não tem como entrar. Vocês estão falando pra eu cercar tudo, gente, mas o zumbi não entra aqui, ó. Ele não vai nem se ele conseguir, tipo, sair da onde tá ali aquele esqueleto e querer, sabe? Pular aqui, ó. Não tem como, o zumbi não vai fazer parkour. Ele não vai dar spawn aqui também, porque aqui tá claro. Tá. Nossa, um morcego. Achei que fosse um phantom pequenininho ali. Um zumbi fazendo parkour ia ser legal, vira essa boca pra lá. Agora é só esperar, né, família? Vamos esperar. Nossa, foi que eu vi que tá tortão. Acho que eu vou dar um jeito nessa parada aqui, velho. Se... Pera aí. Esse bagulho tá aqui, esse bagulho não é meu, mano. Nossa, dificuldade. O cantinho da cerca, a Malena, dá pra ele passar. Aonde? Eu vou passar aonde, família? Aqui? Mas o zumbi vai ter que ser o próprio parkoureiro, né? Pronto, agora não passa, não.
Vai ter que ser o próprio parkoureiro. Bom dia, meninas. Bom dia, todo mundo já ganhou, todo mundo já ganhou. Bom dia, meninas. Bom dia, bom dia. Tá. Mas não era pra pegar fogo? Não consigo pegar. Ah, porque as flechas, a flecha é com afinidade, ela não volta, né? As vacas olhando as espaço, as tartarugas mais maior que delas. Gente, isso aqui não vai botar fogo no resto da minha casa, não, né? Só queria entender. Então vamos lá, vamos pegar essas paradas aqui e vamos guardar. Nossa. Cadê o cocô? Cocô é comida, peraí. Ai, que susto! Foi a periquita aí que fez o barulho! Eu já indo lá desesperada. Ai, meu Deus, eu zumbi! Foi a periquita que fez o barulho do negócio. Preciso fazer um lixo. Preciso ter um negocinho de de lava aqui perto pra poder ser meu lixo. Que periquita fica fazendo esses barulhos aí, menina? Só me dá um susto. Ai, tem muita coisa inútil ali, cara. Ah, vou jogar aqui e vou deixar o Minecraft dar de pau. Vamos crescer pra mamãe. Jogar aqui no buraco do JV. Esse baú de lã vou até deixar, hein? Dá pra fazer vidro fosco com ametista, fica lindo. Ah, mas não tem problema não, deixa isso aí. Eu gosto do vidrozinho normalzinho. Show. Gente, as periquitas imitando o som dos mob. Toda hora eu me assusto. Toda hora. Eu olho e falo assim, meu Deus, o zombie. Ei! Tem que esperar, né, mano? Porra. Tá. Compra choker na loja do Henrique.
Vamos lá ver onde é que é. Ah, a casa do Dan Henrique dá pra ir por aqui, né? Vamos lá dar uma olhada. Pô, a gente podia fazer isso aqui, né? Enquanto a gente espera, né? Fazer a integração dessa parada. Porque... Nossa. Saindo do nosso, assim, tá muito zoado. As vacas? Nossa, é pra bater nas vacas. Casa do Dan 1. Eu dei mais de uma casa? Menino. Que isso? Fez assim, fui. Belíssima casa do rapaz, viu? A loja dele é aqui ou a loja dele é lá? Meu, tem alguma? Tem alguma farm ali fazendo barulho, vocês viram? Fiquei curiosa, quero ver o que é. Se você andar com um baú do em você, não corre os riscos de perder as coisas se morrer. MLHR que choker. É só quebrar são com os seu. Observers. O pessoal fez umas construções babadas, hein? A loja dele é na broderagem. Pá, gente, eu não sei onde fica esses lugares. Vou voltar pra casa. Crafty Girls, central de lojas. Crafty Girls. É no Nether? O caminho para o End. Mano, você quer saber? Eu vou lá pro End. Vou pegar um monte de End Block assim também. E vou fazer a minha casa indo por lá. Fazer o túnel indo pra lá, lá pra casa. Você colocar um Ender Chest. Ah, eu pensei nisso, Tamires. Calma, gente, eu tô indo no End pra fazer outra coisa. Quero blocos. Moços, eu não olhei pra vocês, moços. Eu não olhei pra vocês. Vocês estão muito loucos do cu. Eu não olhei pros senhores, não. Mas você quer briga? Nós te dá uma briga. Eu vim aqui, eu só quero pegar bloco. Eu só vim aqui pegar bloco. Eu vou usar a delicada, que é melhor. Tudo bom? Eu só vim aqui pegar bloco. Tá? Vim pegar bloco pra poder levar um pouco de dignidade ali pro portal do Nether da minha vila. Entendeu? A minha vila ali, da vila das véias, que nós temos um ritmo diferente. É esse shader mesmo que eu uso, gente. O BSL.
Só quero levar um pouco de dignidade pro meu povo, entendeu? Né? Um pouquinho de dignidade pro meu povo ali, pras periquita véia. Aquele bloco que elas fizeram ali, é aquele que parece uma stone desse bloco aqui. Ele é naquele cutter? Ou você tem que fazer o bagulho mesmo? Moço, eu tô tentando fazer aqui a minha parada, o senhor fica entrando na frente. Por favor, se oriente. Faz na mão, marca com 4 end blocks. Mentira. Mentira. Ah, mas eu vou fazer também, porque eu tenho a minha dignidade minecraftiana. Eu vou mostrar que eu também posso. Que eu também consigo. Então, eu já vou pegar aqui assim. Ah, mas você faz assim e dá 4 mesmo. Ah, tá. Então, tudo bem. Não, eu vou levar um pouquinho de dignidade pro meu povo, entendeu? Pô, a gente tá ali humilhado. Quatro pé que dá, né? Eu espero que dê. Meu povo tá ali humilhado, segue humilhado ali, todo isolado. Todo humilde. Meu povo tá humilde, entendeu? Meninas, vocês não vão nascer? Tenta me dar. Menino me trollando? É menino não, é menina. A menina me trollando, menina me trollando. Mas coloca ouro, coloca. Peguei esse bloco todo, sendo que... Oi, oi! Tudo bom, senhorzinho? Fiz errado, peraí. Ai, eu devia trazer uma cor. Ai, tem aqui. Isso aqui faz escada com isso aqui? Faz nada. Faz, ufa. Gente, é muito ruim esses gelos. Por que botaram esses gelos aí? Gelo ruim, gelo ruim.
Vocês estão vendo? Eu tô levando dignidades pro meu povo. Tô levando dignidades pro meu povo. Pra andar de barco? É pra andar de barco? Ah, é pra trazer os bichos. Entendi. Ih, coloquei errado. Vou levar dignidade pro meu povo. Mas eu calculei um pouco errado. Deixa eu fazer assim, ó. Eu calculei bem errado isso aqui. Vou ter que tirar essa... Vixe, Mariazinha. Realmente só vou ter que tirar essa parada aqui. Cara, esse bloco não quebra por nada. Ô, gente, essa parada aqui faz por cima da árvore, mulher. Mas eu quebrei os bagulhos, não vai? Deixa eu ver. É com enxada. Ah, meu Deus, mas ele tem que dar de uma enxada pra fazer ZVZ1. Aí tu. Trouxe sim. Foi uma enxada mesmo, menino. Olha lá. Então, eu tive uma ideia. Mais ou menos foi a ideia que vocês deu. Meu Deus. Então, eu acho que eu vou ter que fazer um 4x4. Pra ficar bonito e fazer sentido, peraí. Yeah! Não tem nada que me dê mais tristeza do que errar o bloco, assim. Vou levar dignidade pro meu povo das periquita véia, amor.
A gente vai... Quebrei a placa, puta merda, quebrei a placa. Aqui era o novo caminho para o Andy, né? Toda a placa de todo mundo brilha, por que que minha placa não brilha? Depois eu vou lá arrumar uma placa brilhante, porque eu quero uma placa brilhante, caralho. A gente tá levando dignidade pro nosso povo. Acho que é mais um só. Peraí. Vai. Não tá certo, louca. Não, mais um. Dignidade pro nosso povo, família. É mais um pro lado, na verdade. Porque aqui vai ser a parede, ó. Vou até fazer assim. Entendeu? E aqui também vai ter a parede, ó. Entendeu? Aqui vai ter parede. Isso não. Não é demais que isso aqui não. Entendeu? Aí aqui a gente faz a escada. Vou ter que fazer mais coisa. Não é que tá ficando bom, é respeita. Você devia ter feito de madeira de salve e de vinho. Ai, gente, eu tô seguindo o padrão aqui da construção que já tava feita. Não fui eu que fiz a construção. Eu só tô seguindo o padrão aqui na parada. Moço! Moço, não, não, moço! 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 Não fez isso não, mano. Não nasceu, porcaria. O moço veio me batendo? Ouro, eu tô com um caço de ouro aqui, amor. Por que que o moço veio me bater? Porque eu abri o baú? Eu acho que é porque eu abri um baú na frente dele. Bicho doido. Eu quero usar a craft, não era nem o baú que eu queria abrir, eu cliquei sem querer. Rapaz, bravo, né? Que agressividade, pra que aquilo, né? Já com a burra. A gente tem que fazer uma saída aqui do nosso portal pro mundo, né?
É, ficou bom. Na verdade, aqui tem que começar a subir. Não era isso que eu queria. O parkour da gata. É quanto de altura? Um, dois, três, quatro. Deixa eu ter que ir lá pegar mais endstone. Mais um lá também, peraí. Olá, Barbarita. Olá. Ai. A gente vai ter que ir lá no End de novo. Pior que tá ficando bom, obrigada. Mano, esse que é o bom. Mano, você não vai vir a milhão, não. Se tu vier a milhão, eu vou a milhão. E aí o senhor vai se arrepender de ter vindo a milhão comigo. Só assim, só avisando. Se você quiser vir a milhão, não vai a milhão. Olha pro som, olha pro som, olha pro som. Fizeram já uma escadinha. Vou pegar mais uns dois packs, eu acho. Vocês estão passados, né, família? Vocês estão passados com o meu negocinho que tá ficando legal. Eu tô levando dignidade pro meu povo. Nós, que é youtuber velho, a gente demora pra fazer as paradas? A gente demora, mas a gente faz. Fica básico? Fica, mas a gente faz. Com os vidros pra ficar bonito. Ah, não precisa não. Mó rolê. Já tô fazendo isso aqui. Vou levar uns três packs mesmo.
Nice. E vamos embora. Oi, oi. Peraí, família, um segundinho. Thank you.
Oba! Ai, bora lá. Vamos terminar. E aí, nasceu? Não, foram duas noites, né? É na próxima, será? Será que eu tenho que estar aqui do lado? Tem essa, né? Será que tem que estar, tipo... São três noites estando do lado? Cadeira com 103 pais. Desculpa, família. Eu tava resolvendo uma parada que acabou o gás em casa. Tá. Nice. É, a mamacita faz. O bagulho dela. Gente, tem que iluminar isso aqui também, né? Tem essa. Tem que iluminar também. Ui. Vamos já botar a parede aqui? Vamos já colocar uma parede aqui? Que eu não tava segurando o chifre, menino. Vamos já colocar uma paredezinha aqui? Que explode na boca da porra da parede. Pra garantir a segurança e o bem-estar de todos. Família, eu tô orgulhosa. Estou orgulhosa. Vou falar pra você que eu estou orgulhosa. Vamos quebrar aqui também, que eu quero tudo padronizado aqui. É, tá achando que o caminho da minha casa vai ser brincadeira? Não vai ser brincadeira, não. Eita. Vale. Eu vou pegar esse aqui, porque se faltar bloco, né? Ui. Se faltar bloco, nós temos um pouquinho. Oh, tô orgulhosa que eu parei pra vir fazer isso aqui. Sinceridade. Porque é uma parada que tinha que fazer, entendeu? Aí tô orgulhosa que eu parei pra fazer isso aqui. Ai, mentira. Mentira, eu vou ter que ir lá pegar mais. É óbvio que eu ia ter que pegar mais, família. É óbvio. Peraí, aqui tem que começar a subir. Pelo amor de Deus, milhões. Mas na placa que brilha com tinta de polvo brilhante. É, não, imaginei que fosse. Eu só não sei fazer. Tipo, eu sei que vai essa parada aí, mas não sei como que faz, entendeu? Depois a gente aprende aqui, vocês me ensinam. Pô, pior que eu fiz a matemática certinha aqui, ó. Vou encostar certinha a paradinha. Tere.
Ficou meio paia? Ficou. Não negaremos. Mas é o que dava pra ser feito. No nível de construção de uma leninha gameplays. Não tá certo. Achei que eu tava colocando um bloco a mais, tipo, sobrando um bloco a mais, sabe? Nice! Meu macita! Ô, galera, tô orgulhosa. Põe a escada no teto. Ah, mas é demais. É demais, não precisa disso, não. Vamos lá pro Dende de novo. Vamos para o Dende de novo. Tá lindo, Mari. Obrigada. Eu fiz um tubo. Eu fiz um tubo. Um tubo que explode sua boca, sabor do tubio. Então, eu ia gravar dois episódios de Topcraft, mas eu acho melhor jogar um só. Porque... Mas fala. Porque senão os episódios vão ficar muito antigos pra quando eu voltar, entendeu? Aí eu vou gravar Sobrevivendo com a Noob depois desse aqui. Quando a gente terminar de construir isso aí e as tartaruguinhas nascerem, a gente vai pro Sobrevivendo com a Noob. Porque eu tô com saudade, hein? Saudade do Maleno. Deixa eu botar aqui assim que eu preciso ver o quanto que eu já quebrei. Vou falar da Dama jogando Vavá. Eu acho que vai dar tempo sim. Eu achei que ia demorar mais pra gravar os episódios de Minecraft. A Cherry salvou com um negocinho pra nós. O conteúdo, conteúdo. Conteúdo bom é assim. Que dois youtubers farmam o mesmo conteúdo. Bate no Ender sem querer conteúdo. Tudo bom, Jones? Como é que você tá, querido? Moço, não tô olhando pra você, não. Eu tô olhando pra... Você tá vendo que eu tô olhando aqui pra... Eu tô olhando pro som, né? Vocês falando que a loja do Dan Rick tava em outro lugar? Tá lá no spawn, família.
Não, tô eternamente no portal. Olha, gente, eu que fiz! Ai, eu que fiz! Eita. Nice, olá, Barbariza. Acho que aqui eu tinha que ter começado a subir mais. Aí, aí. Um erro de construção aqui, um leve erro de construção. Não, tá certo mesmo. Porque é a altura daqui. É, um pequeno erro de construção. Tere. Tchu tcha tcha tchu tcha tcha. Eita. Eu tenho que tomar muito cuidado com esse clique aqui, ó. Porque tá quase que game mod, mano. Nossa, eu não fiz essa, não. Eu fiz. Então, nós temos que pensar... Porque eu vou bastante aqui pro Nether, né? Vou botar uma porta aqui, alguma coisa assim do tipo. Isso aqui dá pra fazer crafting table com isso aqui? Dá... Dá pra fazer porta com isso aqui? Dá, muito bom. Então a gente faz assim, ó. Porque mamacita vai bastante ao Nether, né? Nice. Muito bem pensado. Muito bem... Nossa. Ah, tô arrasando aqui a... Ah. O bombom. Tá torto, tá torto. Salve a vida do senhor, viu, moço? Tere. Tá. Como que faz a paradinha que brilha? Acho que é assim mesmo. Como é que faz a paradinha que brilha? Não nasceu ainda, gente. Não é possível. Gostei da ideia. Já vem, chegou o gás. Não.
Adoro que quando eu saio, fico do lado das vacas. Não dá, por favor. E aí, será que vai? Ai, menina. Não tente nada comigo não, tô bolada. É, dois hits. Vamos. Lembraninha. Esse bloco aqui. O olho veladinho, bonitinho. Nossa, de onde veio essa? Preciso fazer uma limpa nesses. Pula em cima dos ovos rapidinho. Eu já quebrei 4 ovos assim, tá? Oi, meninas. Família, isso aqui não vai nascer, não? Deixa eu perguntar pra vocês uma paradinha. Como é que faz a placa que brilha? Tem aqui um inseque de vaca... De vaca foi ótimo. Aqui, ó, tá aqui na minha coisa. É assim? Ou você só dá um negocinho nela? Mas se não me engano, a tartaruga só nasce na distância de... Se você tiver 50... Clique em cima com a tinta na placa. Tá. Pinta a placa da cor que tu quer. Como assim pintar a placa? Pega a tinta e clica na placa. Tá, peraí. Eita, barulho. No fax. Porque é verdade. No fax também mora lá. Tem que ter corante, mano.
Ah, é só fazer assim. Nice. Vem. Deixa eu colocar aqui assim. Inofax, ué, o Inofax mora ali também. Gente, ficou tudo. Eu não tinha reparado aqui, ó. Uau, ficou uma cabana. Ficou tudo. E aí, amor, vamos crescer, queridas? Vamos crescer, queridas. Vamos crescer, meus amores. Do facto é a cota hétero. Vamos fazer umas lâmpadas aqui pra nós? É, como é que é o nome disso em português? Lanterna, lanterna. Não é lanternas? Tartaruga celeste do ovo após passar 3 dias e 3 noites e cada dia um pedaço de ovo choca que no terceiro dia elas demoram 20 minutos pra ficar adultas, mas pode acelerar, tá? Meu Deus do céu. Como é que é? Lampião. A gente vai precisar de tocha e ferro. Tem a correntinha bonita pra colocar também, né? Pô, mano, pior que vocês... Sei que vocês zoam minha casa e tal, mas eu gosto. Eu acho que tá muito bonitinho. Tá muito aconchegante, sabia? Eu tô curtindo muito a vibe disso aqui. Nossa, tem que colocar pra cozinhar. Pior que eu tô achando mó vibe esse negócio. E a corrente é... com um ferro no meio, tá? Que essa altura assim tá bom, né? Pensando. Nossa, é que minha casa ela não é nada simétrica, né, família? Se eu for parar pra ver. Aqui ficou legal. Vai pôr aqui. Acho que é melhor. Melhor uma aqui assim. Aí uma aqui bem na frente dos bagulho. Um aqui também assim. Ah, acho que ficou bom. Né? Ficou bom. Guarda essas correntes. Então, vou fazer um outro baú. Essa placa aqui é da mesma cor? Não, é aquela placa mais escura. Eu vou trocar os baús. Eu vou passar as ferramentas aqui pra cima.
Peraí. Calma. Tira os blocos. Olha o tanto de tesoura que eu tenho, gente. Pai amado. Passa as ferramentas pra cima. E aí eu ponho blocos lá. Peraí. Ah, nossa, aqui é minha picareta, tô doida. A gente passa a ferramenta para cima e põe os blocos ali, entendeu? E aqui põe blocos também, para ficar fazendo sentido, né? Não tenho mais jungle wood? Para poder fazer a placa da mesma cor? Vamos lá, meus amores. Bora, meus amores. Anos pra crescer a porcaria das coisas. Porcaria não, não vou chamar ela assim. Só crescer as tartaruguinhas. Estão esperando chegar agosto para nascerem leoninas. É quase isso. Qual o nome do mod das cabeças? Eu não faço ideia. Os meninos que colocaram no modpack, eu realmente não manjo, família. Qual o nome do mod das cabeças? PFVR me responde. Entra na casa da Sherry pra ver a decoração linda dela. Eu já vi, amor. Opa, peraí. Vamos fazer stick primeiro. A Sherry barbariza na decoração. Nice. Aí a gente taca ele aleatoriamente. Acho que está funcionando. Sabe uma coisa que eu vi? Eu tenho muito ferro aqui e ouro. Ah, tem 3 ouro só. Mas eu tenho muito ferro aqui para derreter, velho. Eu tô com 4 fornalhas específicas para isso. Pega aqui esse carvão, pega esse carvão também, isso aqui também, divide em 4. E taca-lhe pau. Nice. Pensando aqui em deixar enquanto a gente espera, porque querendo ou não, família, eu literalmente só tô esperando as tartarugas, véi. Então, enquanto a gente espera, eu tô pensando em começar a dar uma trabalhada aqui na vila, entendeu? Deixar as paradas mais bonitas. Fazer aqueles postes que eu tava fazendo. Um carvão derrete exatamente 8 ferros, eu sei, gente. Não.
Então, aí tô pensando. Em fazer umas paradas bonitas. Tirou o smite pra pular em cima? O smite pra... Ah, o slime? Não! É... Alguém tirou. Faz uma estrada. Então, é isso que eu tô pensando. Como? Como que faz aquela terra batidinha? Não essa aqui. Aquela de vila. Ó a tartaruguinha que tava aqui. Salve, tartaruguinha. Tava pensando em fazer um aquário pros axolotes ali. Aproveitar que a gente tá com... Ó, essas terrinhas aqui. Isso aqui é terra normal. Isso aqui é o quê? Carpete? Tapete de musgo. Não precisa fazer isso, não. Com pá. Faz com a pá? Tudo. Então vamos fazer. Então, essa entrada na minha casa, ela tá meio esquisita também. Vamos repensar. Menina, tá vendo? Mano, a minha pá, a pó de pá, tá o puro game pode. Enquanto a gente espera aí as coisinhas pra crescer, a gente repensa aqui, entendeu? Vou fechar essa parada aqui, que essa parada aqui não tem mais uso. Não, acho que ficou a montanhazinha aqui ficou bom, né? Eu não sei de quem é isso aqui, mas um dia eu vou usar essas lâmpadas aí procurar netherite. Foi presente que deram pra gente pra deixar a parada mais bonita, né? Um negócio assim. Esses gráficos são mod? É. É shaders. Então, aí... Feio. Como é que volta? Nossa, menina, você viu? Fazer uma estrada, propriamente dita, eu acho que vai ficar meio catado, não, família? Pensando aqui. Como dá zoom no Minecraft? É mod também. Gente, a periquita. Cadê a periquita? A periquita tinha caído. Cadê a periquita? Nossa, acho que mataram a periquita. Vamos precisar de muita madeira. E eu quero que seja Jungle Wood. Vamos lá. Eu vou ter que fazer muita cerca. Que eu vou fazer os postezinhos pra ficar bonitinho, entendeu? Ah, é bom iluminar um pouquinho por aqui, né? Ah, não. A senhora tá de sacanagem, né? Queima no fogo do inferno. Mano, eu de boa cuidando da minha vida. Tranquiluxa. Eu vou destruir essa árvore inteira.
Deixa eu esperar parar de tomar dano. Obrigada. O senhor tá usando essa pá? Desculpa aí pela labirintite de alguns. Meu filho, você vai sentir o poder do tuco. Pai amado. Bonita essa formação aqui, né? Da puta. Oxe, eu jurava que vi uma membrana aqui. Ai, eu não acertei ele de novo? Amém. Pronto. Ouvi um barulho de água. Ah, é um afogado. Pois eu vou botar glowstone também ali nas paradas. Se aparecer o Phantom, é sinal que passou 3 noites. Então, anos aqui. Eu acho que eu, como eu passei algumas noites no Nether, isso que coisou. Eu vou fazer stick com essa madeira daqui pra não gastar a madeira que eu peguei. Vai amar, demora. Tá. Eu vi a maldade no seu olhar, viu? Caiu de cima da casa da Cherry?
Seu tá de sacanagem. Assim, ó. Vamos pensar junto. Mano, se vocês querem, vocês vão ter. Olha, eu tô quase morrendo. Meu Deus. É preciso iluminar urgentemente esse local. Vocês estão mexendo o saco. Assim? Ele não fica. Não fica? Em cima de uma cerquinha assim? Não fica. Puta. Tá. Vai ter que ser. Meu consagradinho, me deixa de paz um pouco. De novo? É de sacanagem, né? Bom que eu pego membrana. Mas a minha eletra tá encantada. Não coisa mais com membrana. O senhor vai pegar fogo? Meu Deus do céu, gente. Vocês vão pegar fogo. Deixa vocês pegar fogo aí. Assim? Ou mais alto? A gente usa uma, duas, três, quatro, cinco. Usa cinco. Assim ou mais alto? Caramba. Assim que ilumina melhor, né? Tá. Então, eu vou tirar as tochas pra gente ver como é que fica, né? Irmão, não tá craquelando mais nada não, mano. Tá foda isso aí.
Malena é a prefeita da Vila das Periquitas. Ai, eu tô tentando. Nossa, acho que gasta à toa. Cuidado, matar esse cara do banner. Isso aqui tava simétrico? Um, dois, três. Um, dois, três. Agora tá. Será que a Jerry vai gostar? Tá com a mãe, mano. Nasceu, gente? Não. Obrigada, ministros, pelas estrelas. Tamo junto. Então, eu vou fazer na extensão aqui, assim, um pouquinho. Vou fazer um aqui na minha casa. A lanterna, eu tenho a impressão que ela ilumina mais que a tocha, não? Eu fico com essa impressão. Eu estou impressionada erradamente? Ou não? Queria expandir aqui um pouquinho. Faz mais que a obrigação dela, é mais cara, é verdade. Olha, tem muita tocha aqui, tá vendo? Eu queria diminuir isso. Aqui, acho que eu vou pendurar umas lanterninhas. O que vocês acham? Dá pra pôr lanterna no fundo da água também. Na água dá pra pôr lanterna? Dá! Tudo! Vai ficar legal! Nossa, abalou!
Coloca embaixo da casa só. Calma. Coloca uns troncos com lanterna em cima e umas arvorezinhas com musgo. Ai, gente, calma aí. Aí fica difícil. A gente tá fazendo... Ai, ficou bonitinho olhando assim, ó. Porque tá seguindo, assim, uma lógica. Ai, fiquei feliz. Tá, tem que pôr mais lá pro outro lado. Vamos fazer mais tocha e mais lanterna. Fazer mais tocha. Tem que fazer mais cerca também. Tá ficando legal, né? Que merda, não dá pra fazer assim? Cherry face. Era isso que eu queria fazer. Ah, mas é porque tem o tronco embaixo. Ah, entendi. Deixa eu ver. Ela não coloca aqui. Ah! Por que que a dela deu e o meu não deu? Eu queria fazer isso assim, ó. Ah, eu acho que é porque tem que estar encostado em algum lugar. Bem provável que seja isso. Deixa eu ver. Nossa, não. É por conta do tronco. Ela tem que estar pendurada em alguma coisa, né? É isso, a lanterna tem que ficar pendurada em algo. Ou apoiada em algo, ou pendurada em algo. Coloquei todos os meus componentes de adição e não machucou que ele perdi a box. Nossa. Ai, olha como tá bem mais fofinho. Dá pra mandar uma aqui, eu acho, hein? Não, tá meio próximo demais, não? Nossa, ficou muito fofo. A lanterna na água também tá legal. Olha lá. Nossa, a lanterna na água ficou muito legal. Agora a Manu para. Corre. Ai, mas... Já deu uma ajudada na iluminação. Olha. E tá mais bonito. Esse aqui da Cherry tá muito alto pra iluminar alguma coisa, né? Gostei.
Coloca embaixo da ponte do Nether. Deixa eu sair pra cá. Acho que você consegue colocar pendurada na árvore também. Pô, ia ser legal. Vamos ver. Não, não dá. Mano, vai ficar fazendo barulho, então vem pro pau. Pra pôr aqui, vocês dizem? Não dá, ó. Não sei que a gente faça uma parada meio assim, ó. Mas tem que ser um bloco verde bonito lá dentro. Nossa, ficou muito legal assim. Mas tem que ser um bloco verde bonito. Vamos pegar a lã que o menino deu pra gente. A lã mais clara ficou melhor, né? Gente, isso ficou tudo. Gente, ficou tudo. Gente, ficou tudo. Tá muito mais bonitinho. Melhor colocar um tronco. Ah, mas eu vou... Gente, mas não dá nem pra reparar na lã, gente. Olha lá. Ficou tudo. Meu Deus, tem dois de novo. Eu pego XP, né? Isso que é o bom. Vocês são muito chato. Gente, quanto tempo demora pra isso aqui quebrar? Pelo amor de Deus, alguém me fala. Já são 1h da tarde. Eu tô tirando as tochas pra eu ver como tá a iluminação.
Meu Deus, gente, quanto Phantom. Todo mundo já tá querendo dormir. Morra. Tô tentando pensar alguma maneira legal, entendeu? De fazer essas iluminações. Se eu tô errado. Te oriente. Oh! Oh! Ai, meu botãozinho. Não tem Mob Griffin, já ia ficar em pânico. Nasceram! Yes! Depois de muito tempo, depois de horas, senhores, as nossas tataluquinhas nasceram! Ah, olha aqui, uma, cadê as outras? Ah, gente, primeiramente eu preciso contar uma coisa. A gente teve um problema. Um zumbi pisou em cima de 4 ovos. Eu consegui fazer todos ficarem juntinhos, né? Assim, bem tranquiluxinha, bem de boa e tal. Mano, veio um zumbi e pisou em cima. E matou 4 ovos. Foi um segundo que eu parei assim, senhores, pra olhar e fazer a parada. E o zumbi veio e pisou em cima e matou 4 ovos. Ai, meu Deus, de 8. De 8 que a gente tinha... A gente acabou ficando com quanto? 3! Que só tô vendo uma aqui, gente. Eu tô com medo. Cadê as outras, pelo amor de Deus? Tá, pera. Olha ali! Senhores, é o seguinte. Agora, o que que interessa pra gente? Eu quero dar escama pra ela. Eu, na verdade, eu quero dar essa paradinha aqui, ó. Seagrass pra ela. Por quê? Porque aí... Ela vai soltar escamas, senhores. E escamas... Cadê? Vem cá, amorzinho. E a escama... Querida, eu tô querendo te dar um negócio aqui que você gosta de comer. Você pode, por favor, vir aqui. Obrigada. E a escama é o que vai fazer com que a gente consiga, senhores, ir para o bagulho lá, podendo respirar. O capacete que a gente faz é feito com escama... de tartaruga. E a escama de tartaruga dropa, vocês sabem, quando ela cresce. Então a gente tem que esperar elas crescerem e tá aqui, querendo ou não, preparada pra pegar a escama. Quando ela cresce, barbariza, entendeu? Então a gente tem que ficar de olho aqui nas menininhas. Eu sei que eu posso tentar acelerar o processo dando seagrass pra ela, mas não é, tipo, 100% garantido. Mas, bom, enquanto elas estão por aí convivendo, tendo um novo habitat, inclusive quero nomes para elas. Quero o nome para elas, senhores, por favor.
Meu, eu comecei a fazer uma reforma aqui, mano. Porque a gente ficou uma hora que a gente só tava esperando, mano. Tava esperando. E olha só, eu não terminei, tá, galera? Mas eu comecei a substituir tudo que a gente tinha de tocha por lanternas. Lá em casa aqui, ó. Aqui em cima em casa eu já fiz e ficou muito bonitinho aqui nesse andar, ó. A gente tem uma lanterna em cada ponto central. Tem uma aqui na mesa de encantamento, tem uma aqui na cama, tem uma ali nos baús. E umas aqui... na nossa cozinha, nossa fornalha, propriamente dita, né, senhores? Mas, bom, aí eu comecei a fazer esses postes de luz. Eu achei que ficou muito legal, olha só, postezinho de luz. E aí, aos poucos, eu vou entendendo qual vai ser a melhor maneira de iluminar isso aqui, sem que fique aquele tanto de tocha, entendeu? Os postezinhos de luz eu acho que estão funcionando super bem e vão deixar a nossa vila super bonitinha, mano. Olha só que bonitinho que tá. Tá bonitinho. E eu fiz uma gambiarra aqui nas árvores, mano. Que nessas que estão mais altas, assim, você até consegue enxergar, senhores. Você consegue enxergar aqui, ó. Eu botei uma lã no meio da árvore e a lanterna, o lampião. Mas essas mais baixas assim, ó, você só presta atenção. Meu Deus, tem um Phantom preso ali em casa. Meu querido, tu tá muito doido, né? E vamos de tuco nele. Ele ficou preso aí em casa, menina. A minha casa é mob trap de Phantom. Meu Deus, ele ficou preso na periquita. Foge mesmo, amor. Foge mesmo. Pegue fogo e vai embora da minha casa. Mas, ó... Eu acho que a gente tá começando, finalmente, a ficar com uma paradinha bonitinha aqui, né? Deu um ambiente bonitinho entre nós, senhores. Ela já cresceu. Cadê a escama, amor? Yes! Conseguimos aqui uma escama, senhores. Agora a gente tem que... eu acho que eu preciso de mais... mais seagrass, né? A graminha da água, pra gente conseguir barbarizar nelas também. Então, peraí, vamos lá. Meu Deus, onde eu peguei esses cobre aqui? Não sei de onde eu peguei esses cobres, mas tudo bem. Mas vamos lá, que eu vou pegar mais essa graminha aqui, porque essa graminha é o que vai ser pra nós, mano. E a gente vai fazer ali a fazenda das tartarugas aqui. Seja muito bem-vinda, viu? Essa aqui é a irmã mais velha, família. Vamos quebrar aqui um pouquinho pra pegar, né? As graminhas. Calma. Eu prometo que eu tô tirando aqui do ambiente de vocês, mas eu vou botar de volta, tá? Mamãe promete. Aê. E olha só, senhores. Eu coloquei também algumas lanternas ali na parte de baixo. Ai, meu Deus. Tem que respirar, amor. Que também foi ideia de vocês. Eu achei que ficou muito, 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 muito legal, mano. Mas vamos lá, que eu quero terminar aqui com escama das três. Então vem cá. Vamos crescer, amor. Vamos crescer? Vem cá com a mamãe, venha. Venha com a mamacita. Venha cá com a mamacita, por favor. Você tá trabalhando aqui, ô grandona? Aí, vamos dar pra pequenininha, que a pequenininha... Porcaria. Que a pequenininha fica feliz. Vamos. Cresce. Cresce, fica grande. Isso. Quanto mais eu dou assim pra ela, senhores, mais eu acelero o processo, entendeu? Então essa aqui acho que tá boa. Essa outra aqui tá solitária. Vem pra cá. Vem, amorzinho. Venha. Aí, fica aí no cantinho. Sai, grandona. Você já comeu. Você já é grande. Já vou botar você pra reproduzir. Venha. Tome. Tô tacando. Eu tô como se eu estivesse jogando... Vixe, agora eu não sei qual. Eu acho que é essa aqui. Eu tô achando que eu tô jogando Bonnie Mil. Ai, da tartaruga. Boa. Cresceu a tartaruga. Barbariza, mais uma pra nós. Falando em Bonnie Mil, vamos colocar aqui. Pra gente conseguir. Eu nem acredito que a gente conseguiu. Ai, sai da frente, amor. Não foi minha intenção. Me desculpe. Não foi minha intenção. Vem cá que eu vou lhe dar um negocinho. Vocês já estão querendo, hein? A terceira cresceu! Nice, família! Tem que só achar a escama dela. Três escamas já tenho. Finalmente conseguimos. Tá andando o bagulho, mano. Em breve a exploração aquática aqui no canal Baleria Gameplays vai dar tudo certo. Então é o seguinte, se você curtiu o vídeo, não esquece de deixar aquele gostei que é muito importante. Me diz o que vocês acharam dessas mudanças estéticas que a gente fez aqui na nossa área, certo? E a gente vai ficando por aqui, meu povo. Muito obrigado por assistir. Se você quiser assistir o episódio inteiro completo, ver eu decorando, não esquece que tá lá no canal de lives pra vocês, a live completa, pra você ver tudo aqui acontecendo, fechou? Mas a gente vai ficando por aqui, muito obrigado por assistir. Um beijo, loira, e eu fui! Nice, senhores! Conseguimos!
Deixa eu só avisar a pessoa aqui. E aí? Vamos copular? Vamos copular que eu quero mais ovo. Vamos copular que eu quero mais ovos. Muito bem, copulamento. Faço copulamento aí. Foi. Tá, vamos terminar de fazer aqui as paradinhas. Ai, caramba. Nice. Olá, já tem um ovinho aí. Vocês quiserem copular mais, ó? Acho que não. Eu vou tirar, família, porque isso aqui a gente tem que... A gente tem que pegar pra fazer... Dedicada, entendeu? Tem que pegar pra fazer quando você tá dedicada na parada. Ó, tá lá colocando mais uma. Tá botando outro ovo lá. Isso aí, barbariza. Botou? Fez barulho? Olha ali o quanto que ela colocou. Nice. A gente pode vender ovo de tartaruga, né? Nove ovos. Aí sim. Tô me sentindo mal. Tô explorando animais. Tô me sentindo mal. Tava pensando aqui... Ah, não. Tem que ser mais alto mesmo. Senão vai ficar estranho. Tô seguindo o padrão de todos com 4 de altura. Aí eu vou botar só 3 nesse aqui. Vai ficar estranho. Obrigada aí, Dan. Fez um ano esse começo com um apoiador. Muito obrigada pelo aniversário de apoiamento. Meu amor, acabei de dormir. Tu morra. Tá certo. Meu Deus!
Meninas, vocês estão assanhadas. As meninas estão assanhadas. Eu tô empolgada com isso aqui. Foi? Falando com o mozão, desculpa. Desse aqui era bom. Não dá pra colocar cercas no meio da plantação. Ué? Eu vou pôr uma ali, ó. Pô, estou mandando pelo relógio. Olha que legal. Também estou te respondendo pelo relógio. Tô falando com emoção. Pelo relógio. Cadê? Não tem stick. Então tá bom. Às vezes a gente assume aqui o cacto não estando ali mais. Uhul! Ai, não vi a tempo pra responder ela pelo relógio. Vamos ao que toque. Peraí. Mas faz uma loja de carro dele, ovo, pelo amor. Uma carro de... Ai, uma loja de carro de ovo. Mas dá nome pras tartarugas. A gente tem que ter 5, né, pra fazer o capacete. Mas não tá conseguindo selecionar no Alckmin, então? Hashtag carro do ovo. Vocês querem que eu faça um carro do ovo, Amélia?
não tô conseguindo. Tem que estar ligado. O quê? Eu acho que o seu não tá ligado. O quê? Peraí, que aqui era pra... Ai, não, não, não. Menina. Cuidado. Calma. O que tá aqui? Peraí. Como é que... Ô, caralho. Ué, tá ligado. Por que não vai? Alô? Alô? Eu quero fazer. Aí, ó. Marcela May não recebeu o seu convite. Tem não, just... nem mandando nome. Como é que funciona isso aqui, porra? Será que é no celular? Alô? Tem que ser adicionado no celular? Não, não pode ser. Deixa eu ver. Alguém sabe como mexe? Alguém sabe como mexe? Deixa eu ver. Você enviou um pedido de amizade e eu não vou convidar novamente. Alguém sabe como mexe no TikTok? Que você adicionar, poder falar com você sempre que você estiver disponível. Converse com a minha. É. Vou tentar achar você de novo. Ui. Que isso? Que isso, mulher? Nada. Ué, alguém sabe mexer nisso aqui? No walkie-talkie do celular? Do relógio. No relógio? Ah, o meu tá aqui. Amigos que você convidou. Eu também. Peraí, eu vou remover. Que estranho. Ué, deixa eu procurar no Google. Eu vou me arrumar. Vai lá. Alô? Walk-talk no Apple Watch. Deixa eu ver. Viajava. Ou então ia pra um parque. Para um circo e entre a sua família, você falava: olha, leve o walk-talkie, viu? Fique Sim. com ele ligado não, não tá funcionando. Pra gente não se perder e poder se comunicar. Lembra dessa época? Então, na dica de hoje, não tá eu vou te ensinar como é que você pode utilizar Sim. e como esse recurso é bacana do walk-talkie no seu Apple Watch. Eu sou Marília Guimarães e você está no Entendendo iPhone. Vamos lá? Ué, mano, a menina ali. A menina tem um canal. Ih, não tô conseguindo fazer funcionar, peraí. Dá lá pra baixo até encontrar o amigo que você quer convidar pra utilizar oh, droga, peraí. O TikTok. Lembrando, não pode ser qualquer pessoa. Precisa ser uma pessoa que tem um Apple Watch e que está com o watchOS 5. Aí você uhum. agora começa a pensar nos seus amigos, tá? Meu, tá com o Apple Watch, tá com o Apple Watch, começa a falar, olha, é o seguinte, vamos utilizar o walk-talk e você Peraí, já família. Compartilha essa dica pra ele saber como é que ele ativa. Tem Depois tá que você atualizado, adicionar essa pessoa, é agora tá atualizado. Você precisa esperar que ela aceite o seu convite. Porque o walk-talk não funciona se a pessoa não aceitar. Imagine que uma pessoa descobre o seu número e começa a ficar utilizando Pô. E te adiciona. E você fica chamando no TikTok, não é assim que funciona. Você precisa, as pessoas precisam aceitar o convite. Então, aguarde o seu amigo aceitar. Mas não aparece nem pra mim nem pra lá. Isso, você vai ter logo ele aqui, esse botão, esse retângulo amarelo com o nome dele, pra você tocar. Na segunda tela vai aparecer... Não funciona. Falar. Pra você se comunicar ah. com ele... Você vai tocar em falar e vai segurar e comece a falar. Quando você parar de falar, solta o seu dedo do botão de falar. O seu amigo do outro lado
vai receber essa mensagem. Algumas dúvidas que acontecem. Marília, como é que isso acontece? Acontece através da internet. Então, se você não... Mas que merda. Depois eu tento isso aí. Isso que eu peguei, a moça também pegou. Olha como tá bonitinho. Pera aí, que aqui vai ser bom pra gente ver. Não ficou muito bom, não. Tem que ser o escuro, aquele ali. Tem que ser este aqui. Ih, Laia. Eu tô tentando aqui, família. Eu tô tentando. Deixar as paradinhas muito bem iluminadas. Será que um aqui foi... ia ser bom? Acho que sim, né? Ah, ficou legal, hein? Até jogado assim no chão fica show. Acho que eu vou botar uma árvore aqui. Olha! Traiçoeiro, vai tomar o tuco. O famoso tuco pro senhor, viu? Botar essas lanternas na casa da tia vai ajudar também, ó. A gambiarra da mamacita. A família tem que dar certo aqui, mano. A casa da tia ganhou brincos. Acho que eu vou deixar esse aqui mesmo, assim, ó. Ficou mais bonito que a tocha. Porra, nice. Tenho só que pôr mais uma aqui, assim, ó. Não, pra combinar ali, ó. Aí. Então, tô pensando em botar... Vou
Botar uma pra cá, assim, ó. Não sei se vai... Vai ficar um pouco estranho, né? Nossa, tá bem melhor com a quantidade de tocha diminuída. Não tá? Tá mais limpo. Vou tirar essa aqui daqui, que eu tô precisando de uma. Essa aqui foi meio burra, hein? Essa aqui também, peraí. É mais fácil colocar aqui, ó. Olha, quem tá tocando interfone? Oi, você tá aqui? Menino, deixa eu atender o telefone. Senhores, vou fazer o seguinte, eu vou fechar essa live aqui rapidinho, vou lá receber o bagulhinho que chegou, que é a capa da jacuzzi. E aí eu já abro já uma live do Sobrevivendo com a Noob, fechou? Então até daqui a pouquinho, é nóis, valeu, até já, valeu!